Grace finalizando a baliza. Tirando o carro da baliza. Para tirar o carro da baliza não tem tempo. Para colocar é 3 minutos. O aluno sendo desenrolado, por 1 minuto ele bota o carro na baliza, até menos. Tirou, Grace tirando o carro da baliza. Valeu, aqui é mais um aluno. Cuida!